arma de perto? Não vale a 12, não. A arma de perto vale. Não vale a Balbal. Não vale a M18. O Marco tá me ouvindo, viado? Olá, Marco. Peraí, peraí, não chega não. Ô, meu Deus, como a live tá pública. Depois eu envio o link. Ninguém nem vai assistir essa porra agora. Tá com munição infinita, né? Eu tô onde? Tá com munição infinita, não vai ter gelo infinito. Tá. Cadê os caras? Ih, tem um já aqui. Tem um... Vou dar logo um capa nenhum aqui pra largar de besteira. Derrubei um, derrubei um. Vou ruxar, vou ruxar. Finaliza esse cara logo aí. Foi ratão, foi ratão. Ratão morreu, pronto. Já me diminuiu o perigo já. Ratão morreu uma porra. Ih, desgraça, ratão tá na... desgraça, faguinho tá na costa, porra. Vai lá, costa, viado. Que diabo foi isso? Salvou por dentro do gelo, vem. Não entendi, foi nada. Vai, Marco, não capa no faguinho, viado. Bora, Marco, pra sua habilidade. Usa kit, viado. Opa, opa, opa. Bora, Marco, capa. Vai, vai. Jogou bem, jogou bem. Jogou bem. Que viagem. Deu um capa ali em Rafael. Errado. Finalizado? Não, não. Bugou, pô, faguinho, faguinho, mas deu uma bugada, pô. Eu não vi ele chegando também, não. Não, não, não. Ratão, você foi pra porra já. Ratão, não, ratão tomou logo no começo, filho. Só viu o bagaço. Ei, pô, e agora não vai dar pra me fazer. Vem, vamos junto. Pera aí, o meu tá bugado aqui. Oh, meu Deus. Vamos junto. Já acharam um, ó. Olha lá, ó, Marcos. Marcos, viado. Como é que tu vai na frente assim? Agora fodeu. Tenta salvar aí, Lacoste. Tenta salvar. Vixe. Bora, tenta levantar. Porra. Fica aqui, joga gelo, Marcos. Oh, meu Deus. O que foi isso? Cai embaixo. Eu tô salvando o Marcos, quer salvar, que viado. Eu tava salvando o Marco. Eu vi, tava bugado. Deixa eu dar like aqui. Tá bugado. Nossa, que chato. Ai, porra. Boa. O gelo tá infinito, não, tá? Eita. Todo mundo junto, velho. Não aguentando. Vou falar com a SKS. Com colete, capacete. Comprou um gelo aqui. O que é gelo aí? Tu quer gelo, pô? Gelo aí. Quero? Me dá um gelo aí, eu tô sem gelo. Ixi, eu comprei outro capacete aqui. Eu comprei dois capacetes. Ruxadão teu gol. Os caras querem amassar a gente aqui, pô. Não vai de boca não, porra. O Marcos, joga na... Eu tô de snipe, viado. Eu tô puxando. Não, vou dar um tiro em Rafael que ele vai cair duro aqui já. Peraí. Ô, desgraçado. Ô, capa desgraçado foi esse. Ah, já matou. Eita. Ó, oh, tá nas costas. Ai. Correu, tiro tudo. Só foi isso. Tá me adando. Double kill. Tá me adando. Desse jeito aí nós não vai pra longe. Tá me adando. Não, pô. Pô, o Rafael me deu um capa só ali. Foi doido. Fica gelo. Tá. O gelo tá infinito, doido? Tá não, né? Tá infinito, gelo paguinho, não. Tá, eu não vi, não. Tá. Não, granada não. Granada já tá... Poxa, você está de 3-0, tá de boa de granada. Ô, Marco, fala aí. Alguma coisa que não fechou. Os caras passando na direita ali, ó. Eu vou dar minha cara mesmo. Eu vou dar minha cara agora. Puxando o canto nenhum, velho. Tô lagado. Lacoste tá lagado, não tá valendo não. Eu vou subir aqui também. Eu vou subir aqui, pô.
Lacoste lagado morreu já aqui. Olha o que tá nas costas, viu? Olha o Faguinho lá, ó. Achei. Que escada tá em cima da casa, viado? Tá ninguém em cima da casa. X1 em cima da casa não vale não. Vou até descer daqui, se eu matar uma que vai dizer que foi roubado. Faguinho não cai não, é? Ah, viado, 2 contra 1 aqui é foda, né, velho? Lá, corte lagado lá pro quinto dos infernos. A porta fechada aí, doido? Tu é doido, 4x0. Nem graça, mano. Porra, velho. É sempre assim quando nós achamos que não tem. Ruxadão não, velho. Ruxadão não. Ruxadão não. Ruxadão não. Quero fazer coxinha. Como é que joga? Tá todo mundo lagado aqui. Tá todo mundo lagado aqui no time, pô. Ah, tem minha conta passando, velho. Que é aquilo? Alguém quer alguma coisa aí? Eu quero ganhar uma, bora. Gostou nem aí agora, eu vou. Ó. Falei uma barriga logo, eu quero jogar minha atenção um capa aqui. Ô capa de deserto, ó o capa de deserto. Opa, que é isso, Pedro, hein? Nas costas, nas costas, nas costas. Nas costas, nas costas, nas costas. Capa, capa. 2 contra 1, velho. Deu 2 capas aqui, mas já era. Aí já era. Faltou tu mesmo aí. Oxi, se quer entrar no. Tu é doido, tô no time. Tu é doido. Lacoste tá matando. Eu matei alguém. Lacoste tá lagado, pô. Aí eu só vou no time lagado também, doido. O que é que eu faço aqui, velho? Lacoste tá lagado, pô. Deixa... O cara tá se achando aqui, pô, com Lacoste lagado. Lacoste, me deu, tu joga normal, sério. É. Eita, o Rafael tá aqui na direita, na esquerda. Vai. Tranquilo, bora. Oi, quase morri. Ué, doido, já caí aqui atrás do gelo aqui. Não, caí lá no fundo. Eu botei o gelo. Tá sério, velho. Não tem graça com o Rafael, não, doido. Não, já tá na merda, já tô assistindo a ganhar 5 partidas aí, mais, velho. É viado. Vou me entregar logo, vou até deitar logo aqui. Olha lá, corte lagadão. Por que não sou lagadão? Lacoste, cara, se matar no morro, se prende aí, tudo embaixo, vai embora, vai pro gás, ainda aqui ou não, vai pro gás, ainda aqui ou não. Já me está queimando. Nada,
Não, livre lagosta e peixe. Você quer te matar no muro? Usa kit, gelo, alô, qualquer porra. Ó o faguinho aí, ó o faguinho aí. Tá deixando, tá deixando, tá deixando. Tá deixando. Não, o erro foi esse. Não. O erro foi esse. O erro foi esse. Ó, o Lacoste amassou. Aí, Lacoste, era. Amassou o Lacoste, você é foda. Gelo, gelo. Gelo, Lacoste, na moral. Joga sério, joga sério, joga sério, pô, para de loucura. Mas na verdade já tá sério desde o começo, mas. Bora junto, bora junto, bora junto. Eu vou jogar nerdando. Joga nerdando, tu já é nerdando na sua hora, viado. Oxe, nós tá perdido no cu da cobra mesmo. Olha aí, ó. Faz um cara pelas costas. Você vai tomar capa de tudo, viado. Ave Maria, ela costa a mão aqui. Ô, sorte minha munição de carregar, viu, Rafael? Rafael se prendeu. Opa, que é isso aqui? Foi bom, foi bom, foi bom. Não, agora outro que eu não tinha mais graça, não. Vai amassar de novo. Tava me brincando. Tá vivo ainda. Não sei a live não, tá vivo. Ok, Lacoste. Faguinho aqui a outra, faguinho aqui a outra. Tô ouvindo, pô. Agora tu é doido, pô. Joga direito, viado. Eu joguei, doido. Eu cheguei lá pra conseguir mais coisas que vocês. Consegui ganhar uma cara sozinha. Deixou, os caras deixou, viado. Tirando onda aqui, outra. Como é que a gente ainda? Deixado. Deixado até o mato. Faguinho fazer outra. Faguinho fazer outra. Tirando onda, pô. Que matou todo mundo. Ah, tirar onda lá no rio. Ô, Marcos. Lacoste todo feliz, doido. Porque matou mais que a gente. E os caras deixou matar. Rafael, tá aqui. Feliz por quê? Uma bestagem dessa, ganhar da gente. É, então, ele tá todo feliz se achando que nem um burro. Ah. Rafael. Por quê? Por Faguinho fazer outra. Faguinho vai criar outra. Faguinho vai criar outra. Diz que criar outra. Faguinho criou aí, ó. Vai ficar lagado mesmo. Criou. O cara criou. O que deu certo essa porra agora, né? Clica em qualquer grupo em cima e entra, pô. Ratão chamou aqui. Ué, doido. Bota squad agora. Vou chamar Raí aqui, pô. Vou chamar Raí. Não.
Ah, o cara já iniciou a porra do negócio, pô. Entrou quem foi? Eu nem vi quem foi, vou olhar na live ali. Quem foi que entrou aqui, véi? Não, tem três só aqui. Ah, Jabes, aí mesmo. O Jabes, bora ver agora, né, Jabes? Você vai representar. Vixe, não botei em boa. Oi, botou um dinheirinho bom agora. Um jogo uma porra sem. Boa, doido, ele chegou, não nem vou passar. Não vai agora, eu tô arrastado. É bom, a minha vontade de jogar que tá aqui, velho. Claro que vocês vão ganhar. Ave Maria, como foi que você tomou um tiro? Foi lá costa, mas foi lá costa, não sei. Tá atrás do muro aqui, viado, ó. Ó, Faguinho, Faguinho, vou dar um capa só de raiva, louco. Tem raiva com a cara dele. Aqui, ó, vem de botão, ó. Ui, capão! Vai, vai, vai! Deu um capa nele aqui. Ei, Diacho, eu vou cair. Mata aí, mata aí, cara. Aqui. Tem um em cima da caixa, um em cima da casa, Mario. O que foi isso? Vai, ruxa lá, eu vou tentar salvar Jabes aqui, doido. Tá só, é doido. Tá miado, tá miado. Vai fora na porra. Mano. Vai, Marcos! Ele tá correndo pra onde? Nossa, rapaz, não morrer aqui agora. Você deu um murro na cara, mano. Não vai morrer aqui agora. Cadê? Bora junto. Tá escondido aí. Tá aqui dentro, eu já sei, tá aqui. Tá no gás? Ah, que bonito. Boa, cara. Eu passei por ele. Dá pra comprar gelo, só não tem gelo. Dá pra comprar o gelo, pô. Comprei, vou com gelo. Vou comprar uma. Não, falar que eu vou comprar aqui. Rapaz, quem comprou dois gelos aí pra um pra mim? Eu não tenho condição. Um, dois. Tá de boa, tá de boa. Olha a arma. Bora amassar. Aproveitar que nós ganhamos uma. Quem foi esse que me prendeu aqui? Lacoste. Olha o cara aqui, lojada. Olha os caras, tudo lá, ó. Aqui, porra, aqui nem cara na minha. Vem. Para de jogar gelo na minha cara, porra. Só tá merdando. Tô merdando atrás do gelo ali, né? Foi esse que quase morreu. Derrubei um, bora. Pipoca. Eu derrubei. Fadinho tá indo ajudar, Rafael. Não, porque falar assim que derruba, os caras pensam que tá bom e vem. Rapaz, tá cheio de cara aí já, viu? Olha o desgrama, levei um capa de ícaro aqui, velho, miserável, doido. Dá pra salvar aqui atrás, Lacoste, porra, vem cá. Dá mais não, o Ícaro já saiu aqui no AB. Porra. O Ícaro me deu um capa aqui, fi. Fernando saiu. Fiz um com o Faguinho. O Faguinho é. Ah, ele tá desafiando com o Fizão aqui. Bora ver, Lacoste, bora ver. Lacoste já morreu? Ah não, só tem Jabes e Lacoste 3. Double kill. Ah, isso é logo, essa roupa. Ícaro me deu um tiro aqui, tá? Foi feio. Double kill.
kill. E lá gosta de lavar. Mas corre daí, Ludo. Corre daí, Ludo. Corre, corre, corre. Fica que ele tá capudo. Ixi, já era, fodeu. Ei, porra. Morreu no gás, morreu no gás. Merda. Já era. Eu tava sem kit. Ave Maria, eu sem arma. Ainda assim já perdeu já. E sem gelo, sem arma. Ou eu compro uma forma, mas eu não compro nada. Vou pegar a Balbal. Não vai pegar a porra de Balbal, não. Não vai valer Balbal. Gelo e deserto, doido. Gelo e deserto. Eu peguei a forma, mas eu não tenho que jogar de deserto. Eu não tenho, não. Você precisa começar a usar na cara. Tem que pegar gelo e deserto. Deserto é uma porra, não sei jogar de deserto. Pode jogar calma agora, normal, de boa aqui, ó. Não vai não, eu tô ouvindo dizer ali que não vai não, bora correr. Tô com sem gelo, tô com sem gelo. Opa. Eles tão rodando por baixo aqui, viado. Tá tudo aqui, uma porra, não sabe nem onde eu tô. Vou pegar todo mundo por trás aqui, porra. Ele vai conseguir pegar um gelo. Ah. Na costa de lá. Tá bem, ainda bem que eles perderam essa, porque agora não foi comprar uma boa pra isso. Eu tô de gelo, tá de boa. Eu quero um cogumelo, joga aí, cogumelo, capacete, qualquer coisa. Isso, toma gelo, toma gelo, toma gelo. Colete. Toma gelo, viado. Toma gelo. Ixi, que acha? Eu tô sem colete e sem capacete. Tô de AW. Quem foi esse que já tomou esse tiro aí? Rapaz, não vai pra cima dessa porra. Não vai morrer aqui. Cara aí, cara, de novo. Ah, miséria. Joga gelo na minha cara de novo, mais. Porra, tô ali na minha cara, não. Sem gelo, Marcos? Tenho. Ah, quem tá sem gelo aqui? Ninguém, né? Tem um cara em cima da casa ali, viado, ó. Que casa é? Aqui, ó, na frente, aqui, retinho da gente, aqui, ó. Rapaz, eu falo com amanhã, mãe. Tá pra mim, tô trolando aí, ó. Ai, miséria. Achei. Ei, porra. Gente, como foi isso? Dá pra salvar aqui, Lacoste? Vem cá rapidão. Tá embaixo já, hein? Hein, já era. Pode ir pra lá, não vem mais. Ave Maria, não matei ninguém, tem que matar agora, representar agora, deixa eu pegar uma arma de preste aqui. Tá o Diacho, comprei uma arma de gelo, quem compra capacete pra mim aí que eu dou gelo, pô. Matar esse. Não, tô lagado. Lacoste todo lagado, agora... fazendo uma porra. Caiu uma porra, tu. Será
Ah, é? Lacoste usa G. Usa G. Vou dar um chá, né? Tá ruxando pra onde, Lacoste? Vou meter o cara no chá. Vai, mete na casa na frente então, vai. Opa, capa, capa, mão já, Lacoste. Vem. Ô, meu Deus, o gelo não saiu não, hein? Puxando o gelo e ele não sai. O Marco dá pra me salvar pra dentro da parede aqui. Ixi, ele tá atrás. Joga um gelo pra mim aí, na moral. Joga um gelo aí que o olho. A rondade cresceu. Quero um gelo. Valeu. Você vai ledar mesmo? Com certeza. Vou matar pelo menos 3 aqui. Já vi. Eu sem capacete, sem colete, tá, é bom. Hein? Vai, Javes. Poxa, eu morri com uma aqui, velho. Na moral, eu vou ficando na rondade da porra. Não, velho. Vai jogar no chão, é uma novidade, velho. Tem nem graça, não vai me dar mais não. Ele pagou, velho. Foi doido, não tem que fazer nada. Opa lá, tô matando ninguém, doido. Não jogo que vocês não mais não, na moral. Unidade da porra, não consigo matar ninguém. Tá vindo mais ninguém, arma foi essa. Dá um gelo que eu não comprei um gelo de novo, na moral. Não parece
pra jogar X1 não, velho. Vou jogar X1, fico ruim demais, velho. First blood. Vem, vai, vai. Tomei um tiro aqui, de quem? Dá pra salvar aqui ainda, véi? Tô dentro da parede mesmo aqui, Jabe. Salva aqui, salva aqui. Vai todo mundo junto. Quantas que eu levei? 3. Faguinho, Rafael. Ah, não. Faguinho roubaram minha kill. Você que matei mais aqui, Zoe, parece. Você é o cara lá. Mas não é. Boca é foda, viu, bem? Economizar dinheiro. Comprei nada. Vamos ver, se eu tivesse no celular ia ser. Bora, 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 avança pro carro, vem comigo, já, vem comigo. Deixa eu dar uma esquerda. Tô tudo indo por lá, tô tudo rodinho na tarde da gente. Joga gelo. Ou de matar o de. Oh, não, mata não. Pode amassar, massa. Eita! Gelo, velho! Ah, filma ali, não sobe capa não, hein? Ai. Toma, Fizete! Boa! Eu não te vi passando não, fui. Eu fiquei aguardando tu aparecer lá, viado. Compra pra mim, a Thompson. A Thompson tá aqui, não precisa comprar não, eu joguei aqui. Vou te dar munição. Ah, não posso dar munição não. Deixa... Toma duas munição aí, ó. Rapaz, na moral, dá outra munição dessa aí, doido. Me dá uma munição da Thompson, na moral. Me dá. Só uma, rapidão. Precisa não, doido. Ah, então tá de boa, bora. Ah, não precisa não, tá infinita mesmo, tá infinita, bora, esqueci. Tá onde, Jabo, esse cara? Não sei, não, doido. Tô vendo ninguém, velho. Bora pra mim! Tô lá em direção, lá que eles morrem. Nossa. Eu vi um passando ali, ó. Olha lá, vai pegar pelas costas. Bora. Tá na tua beira aí, Jabe. Vai pra lá. Bicho, que eu não vi. Vai pra lá. Ah, não, velho. Cara, aqui. Tô pensando em uma aberta. Vem. Achei um ali. Vai fazer, bota a cara.
pra trás, Faguinho. Ai, tá por mal. Derrubei um. Finalizo, ó o Faguinho aí. Ó o Faguinho aí, viado, vai, Marco. Ô, Marco, dá força, velho. Ui, valeu. Ai, Marco deu as costas pro cara, velho. Ícaro chegou do nada, tufo. Não. Mais uma nós ganha. Eles querem fazer que nem nunca, tá tarde de balbal, entendeu? Se eu ver matando de balbal aqui, nós já ganhou, filho, já era. Eu derrubei o diabo que ele nem... É... Rafael, que ele nem... Ah, ele viu. Quem quer alguma coisa aí? Tô de boa. Vou só ganhar agora, vou jogar de boa. Nós já tá com 2 pontos na frente. Olha lá, eles estão aqui. Bora que eles vão cooperar agora, eles vão ratear agora. Olha aí, também lá pra trás, não. Meu, tá me louco. E aí, Wesley Santana. Parceirão. Tá de boa, baixa a Free Fire, Wesley, pra gente jogar, viado. Tá uma rateada aqui. Rapaz, eu subi um capa de SKS aqui. Rapaz, tá todo mundo aqui, que não vai dar bom. Tá uma porra na cabeça. Os caras bugaram de rende aí, vai dar uma bugada aqui na minha cara. Opa! 28, um já tomou. Ei, pô, a Fazenda tá aqui dentro. Aí foi arrundado, quase morreu ainda. Desce, o Fazenda tá miadão aqui embaixo. Mata. Desce, ou vai lá, Marcos. Tá pra pegar vocês pela costa. Lacoste, olha pras costas, porra. O Lacoste não me salva não, miséria. Valeu, porra. A Lacoste agora jogou, velho. Não, Lacoste agora jogou demais, velho. Ei, porra. Paguei um pegando pelas costas aqui. É, já era. Vacilei ali, era pra ter jogado no gelo nas costas. Né? Na costa jogou demais, mas eu vacilei. Né? A guilda já pegou level 2, gente, ó. Paguei um tapa de habilidade, quer ver? Aí, tá. Ai, meu Deus, só tô. Jogou mesmo, quase morreu pra mim ali. Quase morreu pra mim, não foi naquela casa. Quase morreu ainda, pô. Quase morreu. Tu tá falando na estratégia, viado. Perto dos caras, todo mundo ouvindo tua estratégia. Esse é o mapa da vitória. Bora. Não, eu tô. Esse rapaz tá tudo no mesmo logo, né? Tá doido. Não joga separado, não. Faguinho vai cair. Não. O cara chegando aqui. Rafael chegando aqui. Pronto. Buiá, porra! Ai! Vou ter que fazer o bandeirão, Bandeirão. Amassar! Olha os detalhes aqui, quem matou mais, olha quem matou mais, vou ter que tirar um print. Quem matou mais foi o ratão, mas. Foi o ratão. Amassamos, mas aqui é galo. Amassou, eu não quero X1, que eu tô. Não, mas vai de novo. X1 de novo, um atrás do outro assim. Eu aqui amassado, é tipo. Foi amassado, não. Amassado foi o primeiro. Agora desempate, pô. Rapaz, não vai perder de novo. Não, é desempate. Não gosto de negócio de desempate. Já tava bom. Desempate é onde o cara perde.
Vou até mudar minha roupa. A mulherzinha também é chata aí, ó. Bate agora aí. Fala lá, Coxa. Bora aqui. O que agora mandar que ela. Os caras vão chamar outra aí, pô. De novo. Já tá jogando ainda aqui. Faltou dinheiro. Faltou mesmo, porque no começo ali vocês tudo ruim. Vocês sem gelo. Mas eu também tava sem gelo. Massacrado mesmo. Massacrado não. Eu fui que matou mais, hein? E que eu comecei ruim, virado na porra. Tô procurando o print que vem no grupo. Gente da minha. Pra ficar registrado o amasso que eu fiz em Rafael. Tá à vontade, cara. Não, Rafael gosta de contar a vantagem dos outros, tem que contar a vantagem aqui agora. Pode ficar amassado, tá aí. Ah, na costa foi meia. Bota mais nós, fazer orgulho pra você. Ei, doido, chama eu que eu vou no. Sabe, apareceu, sabe disso que vai aí, ó. Faguinho. Faguinho, tu vai. Ei, doido, chama eu que eu vou no outro time. Que eu vou no time de Faguinho. Hã? No time de Faguinho. Já tem Rafael lá, doido. Tu é doido. Teve que botar Jabes cá pra ficar mais. Quem tá me chamando aí? Tá dizendo só cheia, seu puta. E aí, Fernando? E aí? Tava tá caindo no time de Faguinho, vai dar bom, tu acha? Vai dar bom não. Tá bom não, pô. Não, aí já perdi. Aí tem que. Ah, não tem que tirar ninguém, não. Tem que. Sabe, não pode ir no. Nícaro. Aí vai ficar desgraçado, pé doido. É, aí apelou demais. Deixa assim, tá junto. Mas carregante. Nós perdemos carro do ouro. Nós não botamos ouro. Tu viu os cabos que eu te dei, Rafael? Mimi? Eu dei uns capinhas bonitinhos, boninho, tudo de boa. Assim não é humilhando não, pô, foi só... Ah, ô Fernando! Eu fiz 2 quilos, 7 foi tu! Ô Fernando! Eu fiz 7 quilos, 5 foi tu! Peraí, Fernando, quanto de dano? Tu deu quanto de dano, Fernando? Como é que eu vou fazer um ponto que eu achei? Hã? Eu dei 3 mil. Eu dei 6 mil, quanto de dano? Tu deu 3 mil. Só capa. E que... Ué, foi só capa mesmo, mas eu joguei bem. Cadê, pai? Rafael foi tomou capa. O melhor do dele foi eu. Rafael deu mais dano ainda. Na segunda agora, na segunda rodada. Não, o Rafael dentro de casa, não, Jabes, pô. Jabes é bom pra lá, matou 7. Marcos, cadê Marcos? Marcos matou 5, morreu 5. É, né? Vou até umas horas. Pessoal da live, salve tropa, os caras que é mais x1, os caras que é, eu não quero, que eu tô ligado que a gente vai morrer, vocês vão criar, quem vai criar sala que ninguém tem, eu não vou gastar minha sala com isso. Amanhã tem um x1, ó. Raí, Fernando, Marcos e Sávio versus Rafael, Faguinho, Ícaro e Ian. Pronto. Amanhã. Até amanhã. Também? É. Bota ele pra de tarde, pô. Mas é de tarde mesmo. Tarde. Nossa, pronto, já criado. Vou sair. Já se criou, eu tô no grupo já aqui. Tá, já tá no grupo. Não, pô, tem que. Pra ser amassado. Eu botei pra amassar mesmo, vai morrer mesmo de qualquer jeito. Vai morrer de qualquer jeito. Tava no... muito... Com o Sávio e tu e bichinho no grupo. Não jogo bem não, doido. A Sávio vai ficar assistindo. Não sabe, tem que ficar assistindo. Isso aí eu vou ficar assistindo. Tá bem. Senão a gente ia perder, pô. Você sabe aqui fica muito forte, pô.
Não diga. Eu estava só assistindo, quem é o dono da bichinha aqui? Não deixa salve, pô. Fica muito apelão, não. Não é muito, não. Sério. Tirado certo a porra, eu tô vendo dinheiro em zero ali, hein. Qual foi, eu acho que foi já, porque já removeu. Eu falei, pode deixar que não tava muito apelão, mas tá apelão, pô. Paguinho. Paguinho e tu. Paguinho, tu e Jabes. Jabes e Ratão. Pera aí que vai iniciar aqui. Amanhã tem um X1. Eu, tu, e cadê? Não, tem mais. Depois eu te passo. Pera aí que vai iniciar o X1 aqui. Equipe mais sorte. Vai ser amassado. Ei, porra, eu tô no aberto aqui correndo olhando pra câmera. Ai, meu Deus. E aí, cara? Nada de comer um capa ali, doido. Você não. Dá a vida da casa. O pior, tá inferno. Tu é doido? Vou me esconder. Rafael pegou água, só quer me matar. Tu matou Jabes, Rafa? Tu matou... Ai, Jabes, de gelo foi isso aqui na minha cara, velho? Boa, velho, não tem dano de ninguém. O cara tá lagado, parece. Já matei um lagado aqui. Olha o cara aqui, Rafael. Rafael tá vivo ainda. Ei, pô, Rafael tá vivo ainda. Eu tô sem gelo, tô na aberta desde já, só. Rafael tava rugindo em mim. Oh, meu Deus. A mira não vai, não. O cara tá aqui embaixo, velho. Ai, merda. Não pode mais, não, é? Nossa, o cara vai morrer. Nossa, zero de dano eu dei. Pra granada, bô. O Marco joga na moral, sai do WhatsApp. Tô granada pra alguém jogar. Sai do WhatsApp, viado. Pera aqui, ó, comigo. Opa lá, ninguém matou fogo de nada. Ó, saúde, já levou dano, que já achou, viu? Ave Maria. Como é que tu caiu aqui pra trás, viado? Se eu descer aqui, eu saio? Tá lá pro lado, só com 10 que eu saio. A gente vai perder essa, com essa putaria aqui. Já era, já perdeu. Esse cara ia bater já na porra aqui. Eu sem gelo pra bugar aqui. Vou matar pelo menos um. Deixa o Faguinho cair aqui embaixo. Joga gelo. Ei, quero sozinho. Mais tu é doido. Putaria se for cair ali embaixo, eu já. Quero sozinho. É, também não faz, mas não dá merda. Putaria desgraçada, menino. Tá aí, Rafael, aqui, ó.
Eu já não tenho. Não, eu fui pro lado de trabalho, eu achei que tinha como, mano. Mas eu, quando... Double kill. Meu Deus, zero de dano. Márcio não tá jogando não, dude. Márcio tá tentando de responder mensagem. Vou jogar, eu tava deitado, dude. Só tá jogando nós três, mas tá a gente ali mandando mensagem nada desse, uma coisa importante na vida. Rafa joga tudo feliz. Olha, ó, bora. Ei, já levou um dano da porra aqui. Derruba um, o time já fica mais fraco. Essa porra tá de SKS, cuidado. O capa nem é pequeno. Ó, pra aí. Tá vindo todo mundo aqui, não? Ai, velho! Ó o bocão. Tu é, já. Oxi! Ai, meu Deus! Opa! Ave Maria, e o tiro também não acerta não, né? Não, As costas, aí, corre já, vai pra baixo. Esse radar não é curtinho, essa peste. Se for chamar ele, lá pra fazer isso, lá pra fazer aqui. Se não curtinho, não, caralho. Ei! Oi! Eu tava Tem que de bengala. Não, sabe com quem Ratão aprendeu isso aí? Com Kid Bengala, pô, que ensinou ele. Ratão aprendeu a ser bom assim com Kid Bengala, pô. Kid de Bengala? Cadê Kid de Bengala, né? Eu matei um. Eu vou ter que estar usando ele de gel. Esse cara tá aqui atrás, viu? É bom se aqui tivesse fechado, eu ia tomar um capa. A sensibilidade tá doida, velho. Ave Maria, olha pra isso. Não, desculpa aqui pra eu poder perder. Ah, eu vou tá tudo rateando, ó. Tá saindo aberto é o cão, não ele. Os caras querem matar logo o Lacoste, pobrezinho. Jacaré quando sai da lagoa. Ô, meu Deus. Não vem de bofá. Jacaré saiu da lagoa. Ei, meu Deus, tô tomando um tiro aqui em cima. Eu paguei um de bocão logo aqui. Não sobe um capa, não. Sai não. Não, tirou um dano de mim. Vai! Então, leite! Pica no papão da porra!
Coxinha! Vai tomar no cu da Coxinha! Olha o cara aí, já Fernando, olha o cara aí. Olha que eu não tô vendo. Lacoste matou, pô. Eu botei o gelo. Sem querer, velho. A Thompson tá aqui, pô. A Thompson tá aqui. Valeu. Tem munição da Thompson? Ah, não tem não. Mas calma. Você vem a fora? A munição infinita aqui? 12 veia, pode? 12 veia não, 12 veia não pode não. Joga essa porra no mato logo, os caras não veem tudo com isso. Dizem que foi quando. Vou segurar o dedo nesse cara agora, na moral, tá com raio. Aí, aqui, cara, aqui. Vai tomar outro agora. Ui, deu sorte. Ui, gelo bem jogado na minha cara. Faguinho. Aí, me salva aqui, é Marcos ou... Rapidão, joga aqui. Ô Lacoste, menina, me salva aqui. Tô aqui atrás. O Chico, ele tá aqui. Olha aí que tá ali, ô meu Deus, amassado todo mundo, meu. Me salva aqui, vai precisar de mim ainda, vocês vão morrer. Ô Lacoste, dá pra salvar aqui de boa, vem logo. Aí, eu tô te falando, vai morrer ainda, se eu tivesse aí. Double kill. É doido, e é relato. Agora, Fernando. Rafael tá minha daça. Faltou um kit. Vai te bombando. Olha a W. Sei. Vai lá, Costa, termina de matar, viado. Lá, Costa, é uma rodada da porra. Ui, ainda tem um ainda. Desgrama, tá bugado. Desgrama! Eu pensei que não tinha ninguém mais não, pô. Lacoste, miséria, como é que tu morre aqui? Não. Era coxinha, não, essa porra. Ah, Lacoste, tu vacilou, velho. Segurei o dedo de fazer o mesmo. Tu vacilou, Lacoste, tu vacilou, pô. 2.800. Ó, vou ficar só de suporte. Tá ouvindo? Vou só miar e vocês matam. Segura a casa aqui, ó. Ah, já tô vendo um aberto aqui, eu vou pipocar já, ó, se prepara, ó. Pipoca! Ah lá, eu vim pipocado já aqui. Eu dei um capa nele também, mas ele me deu outro, aí não valeu. Vou tacar ele de novo, ratão, vai. Desgraça, me deu um capa aqui. Paguei uma finalizar eu aqui, pô. Já era. Capa desgraçado, foi de que essa porra? Vou ver com que arma foi. Já me deu fome, vontade de cagar, a porra toda já. Oi, deixa eu dar um like pra Marcos aqui que matou o... Arma miserável, de ruim, que bondade é essa? Tô correndo pra Ica do lagarto. 7x1, isso é mesmo, 7x1. No início, já, cala a boca, pô. Dá uma matar mais um aqui, pô. 7x1 foi massa, pô. Não é essa porra de pegar essa a W só aqui, não, pô, não. Cara, tudo morrendo. Tô falando naquela hora também. Mas para de reclamar, tu é doido. Não vai jogar essa porra aqui. Vou ganhando fazer dois aqui pra não saber. Ganhar essa. Só não ganha. Olha a distância de ponto já. Eu tô sem gelo ainda, tô indo na frente. Vai na frente quem tem gelo aí. Ele não fala, tá no coral dele, tá? Ela não vai falar nada.
Além de se teletransportar, não tá dando bom nele. Enquanto tá lagado, tá passando Lacoste jogando mais cedo. Eu tô olhando pro lado. Não bota a cara não, Lacoste. Passando essa. Bota o gel em falso, bota o gel em falso. E gel em falso. Gel em falso, assim. Eu não tenho a porra de um gelo. De um gelo. Bora ver aí, cara. Não, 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 cara. Eu não sei onde eu vou rushar, eu vou rushar lá em cima. Eu vou pegar um rato aqui. Rapaz, você não cai. Minha mão já tá preparada pra dar capa. Merda, eu tô vindo da costa. Costa de quem, viado? Eu não tô vendo ninguém aqui. Opa, Rafael! Como é que eu não dei? Eu só não deitei porque o radinho tá miado demais. Oi? É pra pegar dado. Faz um caminhado demais. Deixa eu usar aqui, Faguinho, bagaço, que travou, pô, minha mira travou pra baixo, pode olhar lá, quer ver? Minha mira travou pra baixo, pô. Simulador é foda, viu, velho? Emulador travou pra baixo, pô. A mira travou pra baixo. Não é de botar desculpa, não. É porque travou mesmo a porra ali. Era pra ter tirado a porra do mouse assim e botar de novo. A miséria morre tudo. Ó, oi. Eu tô doido pra alguém me dar um capa logo, pra ficar caído logo. Fica pelo menos. Lacoste derrubou um, Lacoste derrubou um, porra de nada. Puxa em quatro caras. Vou tomar um capa aqui que eu tô vendo a merda. Olha aí que eu tô pela esquerda ali. Volta. Quem volta é jacaré. Eu e você, e você. Muito me arrumado, tô correndo. Parece que eu levei dois. Vai nada, pô. Nem tô com vontade de dar um capa. Opa, aí já mataram. Cadê aí, cara? Ainda peguei a W, que eu tava sem dinheiro pra comprar a W. Ô, valeu, Rafael, pela W. Agradecer pela W. Não faz nada, agradeço pela W. Quem tá tirando onda aqui, dois? Tô agradecendo o cara que deixou uma W pra mim ali. De boa, duas W ainda, cheio de munição. Eu não sei nem jogar de pistola, nem minha vida. Que aquilo ali? Oi, tão passando nas costas aqui, viado. Os caras tá na casa dele já. O Faguinho tá na casa dele, dando a volta pelas costas. Lacoste nem joga de AW, tá com um porra de um AW. Ah, que Ícaro deve estar na. Opa, quem vai cair ali? Acabei de ver o Faguinho. Eu vi Ícaro e Faguinho passando ali. Eita. Botava gelo, viado. Ui, morre. First blood. E quem é essa?
Minha ajuda. Tô só ratão, vem. Ratão tá relando aqui. Ratão tá chegando aqui onde eu tô. Tá relando aqui onde eu tô, ó. Esse aqui. Joga gelo, Ícaro. Cuidado com o Rafael aí, ó. Cuidado com o Rafael. Rafael tá aí. Ah, tô querendo matar todo mundo sozinho, que eu tô ligado. Rafael tá lá, já bicho. Tem que dar um capo com essa W que o Rafael me deu, velho. Foi Saori. Rapaz, Rafael. Rafael, Jabe. Rafael, Faguinho. Nerdu. Os caras nerdando, velho. Nerdando. Eu tenho gelo, quem quiser tá aqui, ó. Quem tá sem? Eu dei a marca. Tu deu a marca, vem. Fui, 50. Bota a cara, faz de novo. Bota a cara. Rafael já aqui. Rafael, eu vou dar logo só um capa. Outro me dá um capa, Rafael, eu te mato. Tá ouvindo? Tá dando gelo aqui escondido, uma granada. Vai já, mano, puxa já. Tá caputo, tá cheio de capa, puxa de capa. Regaça. Pronto, bora. Vou procurar outra, Fica no tapão de porra. Ah, diabo, joga esse gelo na minha cara mais, porra. Lacoste tá aqui, nem Lacoste morreu. Ô, meu Deus, que isso? Só chuvinha de capa. Deixa morrer no gás, não. Ô, deixa morrer no gás, é o jeito. Vamos entrar aí dentro. Tá dentro da casa, tá caído, ixi, nas costas. Ixi, das costas, pra Faguinho. Ih, porra, o Faguinho tava vivo ainda, doido. Joga um gelo aqui, tenta me salvar. Faguinho. Mata, tenta matar. Ô, Lacoste, chega aqui, viado. Já está sozinho. O Lacoste tá vendo que desgraça lá atrás, doido. Vem pra cá. Ave Maria, velho. Nós ganhamos, velho. Lacoste vai entrar aí, viado. Valeu, porra. Tu é doido. Nós ganhamos na costa lá atrás, fazendo isso que merda lá atrás, sozinho. É doido, nem vi, cara. Todo lagado. Lacoste tá lagado, mano. Não pode jogar, não. Não, você se dá. Não aposta não, eu sou o crânio da igreja de Noá, de lá de não sei do que, eu não aposto não. Eu já vou pra esquerda de novo, porque esse Rafael... Vou ficar aqui, eu vou... Rapaz, os caras tá com sangue nos olhos, quem vai botar a cara lá é outro, não eu. Encontra quem, rapaz? Ixi, tá vindo os dois aqui, viado, ó. Tem dois na esquerda, Rafael e Faguinho, tu acha que vai dar bom essa porra aqui? Bora logo, vem logo. Derrubei Faguinho, vem logo, Jabes. Rafael tá miado, tomou capa também, vem pelas costas aí, vai finalizar, viado. Ai, pega ele pelas costas. Vai lá, coxa, porra. Rafael nem tá aqui, vou te salvar assim. Cai no gás. O cara ganhou, acabou, valeu, foi bom demais. Cadê meu gelo?
Eu laguei. Bora ver o tanto de capa que tu tomou ali. Opa lá. Oi, oi, só capa, só capa, só capa. Rapaz, matei 10, matei 10. Rapaz, ratão matou 16. Tu é doido. Joga com um cara desse. Olha pro time de lado. 16, 9, 8. Olha pro time daqui. 10, 2, 4 e 6. Não tem nem comparação, doido. Não, não vou parar.